Azul. Que primeira curva foi essa? Que primeira mesa foi essa? É o triplo aqui, gente. 20 minutos do menos, dia de mundo novo. Aê, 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 aê. Bota na, cadê o pessoal? Quedas pra cima do Carotinho de Campo Grande, José Eduardo. É, o Brito é o Zé Eduardo, é o